E fala galera, beleza? Nossa, dei uma rotinha engasgada aqui. Voltamos aqui com Rome 2 Total War, galera. Vamos continuar aqui nossa história aqui. Eu não sei se eu subo aqui em Pannonia. Acho que eu não vou fazer isso não, mano. Que se foda. Eu vou só passar o turno agora, galera, que eu tô sem movimentos com os personagens e vambora. Eu tô pensando em meio que terminar ali a defesa ali em cima. Fazer paz com esses bárbaros ali em cima. E invadir a Massália, né? Ou tentar guerra com Cartago. Olha esses caras, mano. We will come for you. Caralho, que esse cara? Night, and nothing will live. Not one creature. That is our war. Beleza, agora a gente tá em guerra com outro cara. Com outra facção. Ardieri. Odrícia Kingdom. Essa merda, velho. Beleza. I speak as the sword cuts. Oh, louco. Direct to the bone of the matter. Listen and possibly give agreement. Eles vão ser o nosso estado cliente. Bora aceitar. Caralho, mano. We give our oaths to you and your people, and lend our honor and warriors to your cause. Beleza, nós conseguimos um estado cliente. The sword was drawn, but now it's bloodied. Beleza. End this feud. We offer peace today, or the sword tomorrow. Acesso militar, trade. Vamos aceitar o tratado de paz dos caras aqui. Beleza, agora a gente só tá em guerra com uma facção. We have agreement. Your mouth talks well. Beleza. Conseguimos. Acabou. Os caras perceberam que eles estavam fazendo merda. Um agente nosso escondido. My skills know few bounds. Uai, como assim? Mano, não acredito. Roma entrou em guerra civil, velho. Puta merda, cara. Puta merda. Tá, beleza. Quais regiões eu perdi? Eu perdi esse exército aqui. Commander. Vou destruir esses caras. To victory. Puta merda, cara. Roma entrou em guerra civil, velho. Vou matar todo mundo. Vai se fuder, velho. Os caras se separaram, velho. Eu não tinha percebido isso. Vamos parar de roubar a comida aqui dos nossos amigos. Cunning. Essa mulher aqui vai ser o quê? Especialista, vai. Vem pra cá, pra cima. Ah, quais regiões a gente perdeu que se separaram da gente? A Gália se separou da gente. Aí é foda, mano. E aqui embaixo? Não, aqui embaixo tá tudo bem. Cara, isso me deixa puto, mano. Olha a merda, cara. Tá, vamos lá. A gente tem muito dinheiro. Caralho, os caras tomaram Siracusa aqui, velho. Os caras aqui de cima, eu vou ter que quebrar esses malucos na porrada, velho. Nossos aliados estão tudo fodidos. Tá, seguinte. Quê? Ah, tem como recrutar coisa do meu estado cliente aqui. Tá, seguinte. Olha a merda. Vou tomar a cidade de volta. Beleza, a gente vai recuperando aos poucos a Gália aqui dos caras. Ainda bem que foi uma região próxima. Se tivesse sido uma região longe da nossa... Nossa, olha o tanto que os caras quebraram a nossa economia. Tudo filha da puta mesmo, né? É tudo arrombado. Tá, vamos tentar fazer a Siracusa se tornar nosso estado cliente. I am honored to greet such an ambassador of such worthy people. My ears tingle with anticipation. Dá dinheiro pra eles. Caralho, filho da puta. Eu vou me juntar à guerra... Vai, eu me junto na sua guerra, maluco. Boa! Ele vai se tornar estado cliente da gente. Mas peraí. Pagamento.
Ai, beleza, GG. Está do cliente nosso. Pronto. Beleza, Siracusa agora é nosso estado cliente e a gente tá em guerra com esses caras aqui. Vamos quebrar esses caras na porrada aqui. Vamos fundar um segundo exército aqui, mano, pra gente se defender dos caras ali de cima. Vamos lá. Raise an army. Beleza, você, maluco. Vamos lá. Príncipes ou Triari? Acho que Triari são muito mais fortes, mas... Vamos lá. Não, vamos... Vamos lá, cinco Triari, tá bom. Pra gente defender essa cidade aqui, tá muito bom. E a gente ataca esse lugar aqui depois. A gente come o rabo dos caras. Tomara que não dê merda. Tomara que esses caras aqui não nos ataquem. Vamos sabotar esse lugar aqui? Vamos saquear esse lugar aqui? Uai. Ah, o idiota tá longe, velho. Aí é foda. O cara tá longeão. Tá, beleza. Siracusa é nosso estado cliente. Aqui tem um exército inimigo que vai atacar Siracusa. Puta merda, a gente vai ter que tomar Siracusa deles. Tem libaneses aqui, saqueando aqui o lugar. Porra, volta pra lá, mano. Vocês são horríveis, vocês são burros. Tá, vamos fazer o seguinte. Vamos acabar com Cartago, tirando eles daqui da África. A gente devia ter entrado em guerra antes, porque o nosso aliado precisava da gente antes. Mas beleza, não tem problema não. A gente entra em guerra aqui, acaba com os caras aqui. Cartago é grande, mas a gente consegue regaçar a cidade deles ali. Siracusa estava batendo neles. Olha a merda, mano. Certo seria eu criar mais um exército, mas eu não vou fazer isso não. Aqui em cima é mais perigoso a gente ser atacado aqui. É, eles forçaram a gente aqui. Vamos dar upgrade aqui nesse negócio aqui. Armadura para as unidades. Mais dano para os caras. Autoridade. Custo do exército menor. Custo de recrutamento. É, aqui pra recrutar vai ser foda, velho. Tá, a gente vai atacar aqui no próximo turno com esse exército pequenininho mesmo. Não tem problema, não. Eu fiquei deveras chateado com essa secessão que aconteceu aqui em Roma, mano. Vamos descer aqui. É o certo aqui. A gente fica mais próximo de defender nosso território aqui em cima. Oi. Tem uma província que eu não dei... Não entendi. O que que faltou aqui? Ah, faltou um edito aqui. Beleza. Romanização. Não. Mercado. Comida. Ordem pública. Vamos taxar até a alma do povo daqui. Tirar dinheiro deles. Gold makes an excellent gift. Don't you agree? Cartago quer paz com a gente. Eu não vou aceitar, não. Eu vou tomar a cidade de vocês. Eu não vou aceitar acordo nenhum, não. Eles saquearam... Eles não conseguiram tomar Siracusa, aparentemente. Parece que eles saquearam a cidade. The enemy casts a shadow over us all. Will you send your soldiers, a most brave phalanx, to crush them? Não, eu não vou entrar em guerra com esses caras. Eu fiz paz com eles faz meia hora já, mano. Será que os aliados da gente ficam levando a gente... Olha a merda, cara. Olha essa merda. Beleza, vamos fazer o seguinte. Vamos fazer o seguinte. Vamos lutar com esses caras. Vamos lutar com esses caras. Essa revolta que aconteceu em Roma foi do caralho, mano. Ferrou com a gente. Será que a gente... Não, a gente não consegue lutar contra a guarda pretoriana. E tem gladiadores também, mano. A gente tá fudido.
Vamos lutar para enfraquecer o exército inimigo. É uma estratégia boa. Lutar para fazer eles perderem vida. Tá, eu tenho Square Formation? Tenho. Cara, é o seguinte, eles vão vir pela frente. Príncipes! Eles vão vir pela frente, não vão? Tá, é o seguinte. Nossa, a gente tá fudido, a gente perde. Low. Nossa, a guarda pretoriana vai dar uma surra na gente, cara. Eles vão dar uma surra na gente. Caralho, tamo fudido. Tá, vambora. Seguinte, plebe. A plebe se esconde aqui. Ou fica aqui atrás? Fica aqui atrás, plebe. Atrás das casas aqui. A gente tá fudidão aqui. Vambora, vamos avançar até os caras chegarem aqui, mano. Eles vão vir pelo lado. Tá, vamos fazer o seguinte. Vamos mandar nossa plebe lá na frente. Vamos mandar a plebe na catapulta dos caras, mano. É uma catapulta que joga abelha. Que merda. Os caras jogam abelha na gente. Que merda. Ué, por onde que eles vão vir? Por onde que eles vão vir? Eles vão dar a volta? Ué, por onde que esse exército vai passar, mano? Caralho, o exército inimigo tá indo pra onde? Vou atacar aqueles caras com... Cara, olha isso, velho. Olha a volta que os caras estão dando. Vai chover lança em vocês aí, otário. Gladiador não tem muita armadura. Nossa, tá longe. Não vai acertar. Beleza, eu vou ficar... Eu vou vir pra cá, então. Vou vir pra esse lado aqui. Ó, ó! A plebe chegou, mano! A plebe chegou pra destruir a arma de cerco! Os plebeus chegaram aqui! Porra, plebe! 90, 90... Porra, plebe! Vai, plebe! Bom, seguinte. Os Horari perdem para os gladiadores, isso é verdade. Mas. Se a gente fizer a formação bonitinha de quadrado. Vai, plebe. Beleza, a plebe tá matando aqui, ó. Os caras aqui. Eu duvido que a gente ganhe essa batalha, tá? A cidadezinha aqui é muito primitiva, não tem torre, não tem nada, a gente só vai perder essa batalha. Vai, mete lança, mano. Caralho, tá morrendo um monte de gladiador. Tá morrendo aos montes, vem pra cá. Corre pra cá, corre pra cá, corre pra cá. Ataca, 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 ataca nas costas. Boa, a plebe ganhou aqui. Cara, os gladiadores estão tomando muita lança no rabo. March.
É uma pena que a gente não vai ganhar essa batalha, mas... Vamos tentar, pelo menos, acabar com os caras aqui. Vamos atacar os caras aqui. Vamos atirar pelas costas. Nossa, não vai dar. Atira nos caras. Nossa. O nosso Horari não vai aguentar. Ele vai morrer. Vai. Mete lança nas costas dos caras. Nosso general tá tancando a porradaria ali. Nossa, mano. The men are wavering. Nossa, nosso Horari vai fugir. A gente tá fudido. Os plebeus... Ah, a gente vai perder. Não vai rolar. One of our units has used all its ammunition. É, o general não vai tancar, mano. O general vai morrer. Vamos atacar aqui pelas costas aqui. One of our units has used all its ammunition. Vambora, vamos atacar pelas costas aqui. Putz, não vai dar não. Pô, mas foi uma baita de uma batalha, mano. Não vai dar, mano. O general vai morrer. Os caras têm muita armadura, mas eles não vão aguentar. Mata esse cara, velho. Matou o cara, velho. Boa, mataram ele também. Sons of Mars. Ah, o general vai morrer, mano. Pelo menos eu enfraqueci os caras o suficiente. Caralho, mano, não vai rolar. Jupiter gives us strength. Acabou. Our men flee the field of battle. Quase, hein? Isso acabou com a gente, mano. Roma ter se separado. Acabou com a nossa campanha, isso.
One sacrifice is needed on the altar of our good will. Vamos aceitar, vai. Pacto de não agressão. A gente tá muito ocupado pra ficar em guerra com esses caras. Beleza, eles estão tomando nossa cidade. Eu vou tomar Medlan. Triunfo? Por que triunfo? Ah, tá. A gente terminou mais uma tecnologia. Beleza. Tá, tem um exército inimigo aqui que a gente vai arregaçar. É, GG. Vocês estão fodidos, mano. Tá, seguinte. Vamos lutar. Não pode deixar esses caras entrarem no nosso território, não. Não pode deixar esses caras entrarem no nosso território e fazerem o que eles querem. Nossa, mas é um exército de cavalo e de lança? Que porra é essa? An ambush is a sneak attack on a passing. Cala a boca. Tá, peraí, vamos lá. É uma emboscada, né? Vamos emboscar pelas árvores. Seguinte. É uma cavalaria nível baixo, mano. Como que o inimigo tem... Vem pra cá. Vem pra cá pra baixo. General! Vamos atacar o general. Vamos atacar aqui atrás. Vamos atacar aqui. E vamos atacar aqui, mano. GG, vai, vai geral. Our hidden units have been discovered. Boa. General! Orders! Commander, at your service! Riders at the double! Beleza. Jupiter gives us strength! Quadrado. Command up! Domine! Block and gain! Esses cavalos. Domine! Esses cavalos dos caras. Cut them down! Orders! And for glory! Our general is under attack! Nossa, quase deu merda aqui com o general, mano. Caralho, a gente tá conseguindo... Eu não posso deixar o general morrer. Se o general morrer, eu tô fudido. Faz um quadrado aqui. O general inimigo tá aqui, mano. Meu Deus do céu. Vambora.
Nossa, não mata, cara. Esses caras são muito chatos. Por isso que o combate, ele... Turning in our favor. As you command. Triari! Yes, Commander. To engage! General, dominate! Tá, General. Vai morrer aqui, porra! Yes, Commander. Triari! Boa, tá fugindo ali. Caralho, que batalha fodida, mano. Boa, ganhamos. Caralho! Porra, vou dizer um negócio. Os cavalos, os caras são muito chatos, velho. Ainda bem que a gente conseguiu meter porrada neles antes do nosso general morrer, cara. Acho que isso vai sossegar o rabo deles um pouco. Ficar invadindo o território dos outros. Que porra é essa, velho? By the gods, you set up that ambush well. Your next command. Eu vou matar geral, porque assim os caras vão gostar mais da gente. Tá, vamos pegar aqui as habilidades do general. Estrategista. Mais moral. Vamos pegar moral para as unidades. Vamos pegar armadura para as unidades. Mais tecnologia. Corrupção. Vamos melhorar a corrupção da província aqui, vai. Melhorar não, né? Diminuir a corrupção. Beleza, agora acabou para eles aqui. Acabou para vocês aqui, otários. Tá bom. Vem pra essa cidade aqui defender. Você vem treinar esse exército aqui. Vou recrutar mais tropas aqui. Três príncipes. Dois velites só. Dois velites tá bom. Arma de cerco eu não vou recrutar. Esse vai ser um exército pra defesa aqui do lugar aqui. Cara, eu acho que com um exército eu defendo ali. Sinceramente. Esse exército aqui precisa de mim na Gália. Vamos vir pra Gália. Tomara que aqui não tenha exército. Não tem. Nossa, olha esse exército que os caras têm aqui, velho. Tá, seguinte. Vamos lá. Vamos continuar o nosso cerco. Vamos continuar fazendo o cerco. E a gente vem pra cá com esse segundo exército aqui depois. A gente vai ser obrigado a tomar a Gália tudo de novo. E eu vou unificar a província também, só de raiva. Só de raiva eu vou unificar a província. Tá, vamos lá. Vamos ver aqui embaixo. Arrasar aqui a cidade aqui dos nossos aliados. Vamos vir pra cá? Vamos mandar um barco aqui pra cima? Nossa, vamos mandar um barco aqui. Vamos mandar um barco nosso aqui pra gente comer o rabo dos caras ali. Já que a gente fez um pacto de não agressão com o pessoal de Sirene. A gente pode mandar um barco aqui e comer o rabo dos caras aqui, mano, em Siracusa. Acho que a gente devia criar um novo exército aqui. Ou a gente cria uma frota naval aqui. Vamos criar uma segunda frota naval aqui? Ah...
Não, é uma frota de defesa, vai. Vamos criar uns navios de defesa. Beleza. Vamos só recrutar esses três aqui. GG, mano. Enquanto isso, a gente tá defendendo aqui tranquilo. Próximo turno a gente ataca aqui. Vamos passar. Vamos ver a política como é que tá, mano. Gravitas. Cala a boca. Vamos recrutar uns caras pra ser aliado da gente. Tem nada que eu possa fazer com esse cara aqui pra virar aliado da gente. Vamos buscar uma esposa pra esse cara. Pronto. Desse jeito a gente aumenta o tamanho da nossa família. promove a esposa. Vamos promover a esposa. Beleza, só tem a nossa esposa, então promove ela. Vamos ver aqui política, como é que tá. Ah, tá tudo bem, mano. É, não, não... Aquela casa que traiu a gente era uma casa de filhos da puta mesmo. Eu devia ter pago eles antes pra eles não traírem a gente. Mas fazer o quê? Tá, vamos dar uma olhada aqui no como é que tá aqui a nossa... A gente tem que conquistar tudo de novo, mano. Isso me dá tanta raiva, cara. Isso me dá tanta raiva, cara. Beleza. Vamos só passar aqui. Sobrou um dinheiro, mas eu não vou gastar, não. Próximo turno a gente toma Cartago. Vai lá pra cima, minha filha. This senseless war can end today, but only if you see matters as they are, not as you wish to. Ela quer paz. É... Não. Estado cliente. Fazer eles nosso estado cliente. Eles aceitariam? Cara... Eles aceitariam ser nosso estado cliente? Beleza. Pronto, acabou. Now let us drink to ease up. Acabou. GG, não vamos mais precisar atacar eles. The sword was drawn, but now it's bloodied. End this feud. We offer peace today. Or the sword tomorrow. Tá, eles querem paz com a gente ali em cima. A surra que eles tomaram da gente fez eles desistirem da guerra. Cara, isso é perfeito. Isso é perfeito. Eu vou aceitar. Eu vou aceitar porque eu não quero ser cuzão. Beleza. Agora Velatri. Fazer um exército em Velatri. Onde fica isso? Vou fazer e vou deixar eles aqui estacionário. Vou deixar esse cara aqui estacionário. Vamos lá. Vamos lá com o nosso exército principal atacar a cidade. População encorajada. Ué. População daqui, né? Beleza. Vamos acabar com os caras. Vamos acabar com eles. Auto-resolver. Acabou, mano. Vai se arrepender de ter desafiado Roma. Cusão. É nossa aqui. Acabou, mano. Acabou. Não precisa construir mais nada aqui. Vamos dar upgrade aqui, vai? Não, 16 de comida. É melhor dar upgrade. Putz, onde que eu dou upgrade, mano?
Tá, vamos fazer... Vamos pegar a ordem pública aqui nesse lugar. Na real não, mano. Arma de cerco. Vamos fazer arma de cerco aqui. Vamos vir pra cá, pra baixo. Tem um exército pequeno aqui, mas a gente toma aqui o lugar e termina a Cisalpina. GG. Na real, vou dar upgrade em tudo, meu irmão. Não tô nem aí. Máximo de coisa. Vou dar upgrade aqui que vai dar mais comida. Beleza, um pequeno exército aqui mais fraquinho pra defender Roma. Cara, Roma tem arma de cerco. Tem defesa contra invasão. Cidade nível alto. Beleza. Siracusa e todos esses lugares aqui. Agora eu preciso que você... I will listen carefully to your words and then give judgment. So, greetings, and now business. Eu preciso que vocês parem de brigar com Siracusa, mano. Pera, break. Não, eu queria que eles parassem de entrar em guerra com Siracusa, eu não consigo. Caramba, eu não consigo. Beleza. Vamos invadir Cartago então. Rebeldes. Mata o rebelde. Os caras tinham até elefante, velho. Vamos pegar aqui moral. Let them cower before Rome. Vamos continuar o nosso cerco aqui. No próximo turno a gente toma essa região aqui. Octoduron a gente toma com um exército só, se eu não me engano. Como é que pode, mano? Agressão contra a gente aqui do nada. Dá upgrade aqui no mercado que os caras têm. O que esses atenienses estão fazendo aqui, cara? Morreu, cara! Porra, nosso general... Beleza. Pirataria. Vamos recrutar esses piratas aqui. Ah lá, os caras de Siracusa... Porra, mano. O cara do navio aqui morreu. Beleza, eu pensei que tivesse sido assassinato. Vamos meter um double time aqui. Beleza. Tá pra atacar já. A frota naval tá aqui, a gente ataca com os dois. Vamos lá, vamos destruir Cartago de uma vez por todas. Tomar a cidade, né? Não a facção Cartago. We hunger for battle. Ah, beleza. Conquistamos Cartago.
é nossa. Colônia civil. Comida ou comércio? Criar comércio, vai. Library. Comida, cultura. É, a gente tem que mudar a cultura daqui, né? Vamos desfazer o que tem aqui? Não, na real, deixa o que tem aqui. Na real, o porto precisa... Beleza, faz um porto aqui. Bom, metade da África é nossa. Metade da África. Quer dizer, quase toda a África, né? Isso aqui é estado cliente nosso. A África é nossa. Olha só. A África é nossa porque é estado cliente. A Magna Grécia... Por que que a Magna Grécia não é nossa? Ah, não. Isso aqui eu tenho que tomar militarmente. Pode crer. A Magna Grécia tem que ser tomada militarmente. Tá. Vamos vir até aqui embaixo com esse exército. Vamos conquistar aqui com os dois juntos. Acabou. GG, mano. Beleza. Essa guerra civil fudeu o nosso rolê. Mas a gente se recuperou. Que problema, não. Sobe aqui com esse exército aqui. Dá pra atacar aqui? Ataca aqui em cima. Eu não vou ficar com esse lugar aqui, não. Eu não quero esse lugar aqui, não. Ah, eu sou obrigado. Olha o exército dos caras ali. Se foderam, velho. Se foderam. Se foderam. Beleza, agora é só ficar aqui, sossegar o rabo aqui. E não arrumar muita briga. Tá tranquilo. O certo agora é a gente invadir a província. Invade a província aqui. E, infelizmente, a Magna Grécia precisa ser controlada militarmente. A gente vai ter que entrar em guerra com nossos estados clientes mais pra frente. Deixa eu dar uma olhada. Não tem outras cavalarias melhores aqui, né? Essa cavalaria é mil vezes melhor do que a outra que tem pra recrutar. Deixa eu dar uma olhada no tempo aqui. Vamos só passar o turno uma vez. Tem um navio vindo aqui. Vamos só passar o turno uma vez, galera. Pera aí. Tem algum general que eu não botei habilidade, skill? Cadê? Cadê? Aqui. Faltava um cara aqui. Na real, não é um general, né? É um personagem... É um treinador. Beleza, vamos upar isso aqui. Vamos só passar. Vamos ver o que vai rolar no próximo turno. Até que a gente tá indo bem. Lutando em vários frontes diferentes em Roma aqui. Ó, Siracusa tomou ali embaixo. O bom do nosso estado, de ter estados clientes, é que eles fazem guerra pela gente. E eles ganham um território, a gente toma, eles ganham, a gente toma. Ó, mais um barco deles saiu daqui pra invadir a Mauretânia. Deixa eles brigarem pela gente, a gente invade a Massália lá em cima. Plano de assassinar? Vou prender o suspeito. Ah lá, eles negociaram paz, beleza. Maravilha. Ué, alguém morreu, mano? Ah, não. O dever chama. Ah, tá. O comandante vazou, então a gente precisa de alguém pra liderar. Pronto.
Beleza, mano. Simples, simples assim. População inspirada, Cisalpina. Olha esses caras saqueando aqui, velho. Vou matar eles. Vai embora, porra. Para de saquear meu território, caralho. Acho que acabou. Escravizei todo mundo. Que porra é essa, velho? Fazendo merda aqui. Vou dar upgrade nessa merda aqui. Esse general é guerreiro, não é? Vou pegar o Warcry. GG, mano. Acabou. Estão fazendo merda. Estão zoando com a minha cara. Deixei os caras viver. Os caras estão fazendo merda. Vamos dar upgrade nisso aqui. Não, porra. Tira. Eu upgradei sem querer. Essa cidade aqui precisa estar nível alto, mano. Cidade nível baixo é merda. Vai dar merda aqui. Indústria. Com indústria. Vamos pegar indústria, vai. Com indústria a gente upa manufatura aqui. Fica bom. Nossa, já tem um exército. Olha esse exército aqui em cima, cara. Gigantesco. Tá, vamos ver se a gente recupera uns trade agreements que a gente tinha aqui. Well met, friend. Satan. Boa. This is fair. Fazer uns acordos aqui pra gente recuperar um dinheiro. Nazamones. I greet you in my mother. Boa, hi. GG, I will accept this in my lord's name. For he trusts. Arvene, não. A gente vai destruir Arvene. I am sure you have many pleasantries for me. Bom, deixa pra lá. É, os romanos que se separaram da gente ainda estão por aqui. A gente não destruiu eles. Estão aqui na nossa água. Estão raidando nossa água. Filho da puta, velho. A gente devia mandar um barco em cima desses caras, velho. Eu vou mandar esses caras lá pro outro lado. Eu vou mandar esse barco lá pra frente. Enquanto isso, Cartago aqui é nossa. Caralho, nosso estado cliente tá dominando tudo aqui, velho. A Mauritânia toda aqui. Agora que eu vi. Ah, vamos mexer aqui que a gente ia dar upgrade. Comércio local. Bom, muda a cultura daqui. Eu acho que a gente vai ter que invadir isso aqui, mano. Infelizmente. Mas depois a gente vê isso, galera. Eu vou encerrar por aqui. No próximo vídeo a gente volta aqui com mais Rome 2 Total War, beleza? Então, falou, malditos rebeldes, filho da puta.